Vamos lá, vocês são delegados. Sim. Daí agora, vamos dizer, aí no teu caso, tu. Eu viu, fui eleito. Tu foi eleito. Tu não é mais delegado. Sou delegado e na ativa. É. Sou delegado e estou na ativa hoje, tá? Atenção. Olha, gente, fake news. O da Cunha foi demitido? Não, eu sou o delegado de polícia da ativa, tá? Lotado no setor de cartas precatórias da seccional oeste, na sede do 23DP. E aí, quando eu tomar posse, automaticamente eu sou afastado do cargo de delegado e passo a exercer o cargo de deputado. Tá. Opto por um salário ou outro uhum. e vou exercer. Finalizados os quatro anos de deputado, eu não fui reeleito, eu volto para cá e vou prender ladrão. Entendi.